Achei um pouquinho legal. Não pode botar em nada. Ah, eu pensava que só não podia bater na luz dos outros, mas não pode bater em nada. Nossa, morreu todo mundo aqui. Todo mundo foi se batendo ali. Sou muito ruim. Eu ganhei? Ah, tá. Nossa. Sou tão ruim assim. Você ganhou. Você ganhou. Você ganhou. Você. Não? Ah, tá. Tá, esse jogo é muito entediante. Ah, não sei qual jogo é que é legal. Vamos jogar o quê?